E agora, com você, a Palavra Amiga do Bispo Macedo. Olá, meus caros amigos, que Deus abençoe a todos de maneira abundante, aqueles que creem, aqueles que acreditam. Como você vê, eu já estou vestido de vermelho. Vermelho é a roupa dos valentes, dos que vão para a guerra. Mas eu queria registrar aqui, antes de fazer um comentário, o comentário do Freitas. E ele diz o seguinte: Bispo, chega de glorificar a Deus com os lábios e glorificar o diabo com a vida. Muito forte e inteligente essa colocação do Freitas. Chega de glorificar a Deus num blá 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 e a vida glorificando o diabo. É exatamente isso que acontece entre os evangélicos, entre os crentes, entre as diversas denominações evangélicas e diversos crentes dentro da Igreja Universal do Reino de Deus. É exatamente isso. Glorificam a Deus. Existe até aqueles que têm um ministério de louvor, mas a vida é um desastre, é um caos total. E eu pergunto, por quê? Por quê? Por que nós temos crido num Deus tão grande e vivemos uma vida tão miserável, tão mesquinha? Por que isso? Você aceita, minha amiga e meu amigo? Você acredita nisso? Você está satisfeito com essa situação? Porque, do ponto de vista da fé inteligente, isso não é admissível. Eu não posso admitir sequer essa situação. Eu até creio que Deus me levou a uma situação, ou melhor, permitiu que eu chegasse a uma situação, até o ponto de chegar e lutar com Ele. E falar: ó Deus, eu não aceito essa situação. Aonde está o Deus de Abraão, de Isaac e de Israel? Será que o Deus de Abraão, de Isaac e de Israel só funcionou no passado? Será que isso é verdade? Será que o Deus que nós temos crido está cansado, está velho? Será que ele se aposentou? Será que ele não é o mesmo hoje, ontem e o será eternamente? Não é isso que você crê, minha amiga, meu amigo? Não é isso que nós temos crido? E não é aquilo que nós temos crido que está escrito, que ele falou? Outra vez vereis a diferença entre o que crê e o que não crê, entre o que serve e o que não serve, entre o justo e o injusto e o perverso. E ele mesmo sugere, ele mesmo suscita em nós essa crença, essa fé, essa certeza. Vereis outra vez a diferença entre o justo e o perverso. E eu pergunto, como é que está a sua vida, minha amiga, meu amigo? Você me desculpa se eu estou sendo tão incisivo, ou se eu tenho sido tão incisivo na minha colocação durante essa semana. Eu acho que você já deve ter percebido uma revolta dentro de mim. Talvez você tenha até comentado com outras pessoas: o bispo tem uma mensagem ácida, uma mensagem agressiva, uma mensagem revoltosa, uma mensagem iracunda. Talvez você tenha toda a razão, porque é assim que eu me sinto. Porque eu não aceito, eu definitivamente não aceito, e se Deus acha por bem que eu estou sendo mal criado, então que ele tire a minha vida, que ele tire logo essa vida que eu tenho vivido, porque eu não aceito viver uma vida, uma crença num Deus tão grande e viver uma vida tão diferenciada da vida dos que estão sofrendo, dos que estão servindo ao diabo. Ainda há pouco eu estava assistindo um vídeo em que uma moça, ela falou: ah, eu vou fazer o sacrifício para Deus e tal, e ela falando do seu sacrifício, e depois ela foi visitada por um homem que queria fazer um sacrifício para o Exu. E ela ofereceu para
o homem um tapete. Ele queria comprar um tapete, o mais caro que havia dentro da loja, o melhor que havia dentro da loja. E ela falou assim: "Mas, senhor, por que comprar esse mais caro se tem aqui um tapete igual, com preço 10 vezes mais barato?" Ele disse para ela: "Minha filha, você acha que eu vou oferecer para o meu Exu qualquer coisa?" Quer dizer, os filhos de santo, as pessoas que fazem sacrifício para os Exus, os orixás, os caboclos, os guias, os artistas, as pessoas famosas que fazem sacrifícios para os diversos santos, entidades, eles dão coisas extraordinárias. Você não tem ideia do que eles dão, do que eles oferecem para os seus guias, para os seus Exus. Mas o povo de Deus, o povo que tem, que diz que tem fé em Deus, que crê no Deus da Bíblia, oferece qualquer coisa. Aí está a razão do porquê esse disparate. Os que servem ao diabo servem por obrigação e imposição o melhor. Mas os que servem a Deus servem com o que restam. E aí realmente não funciona. Minha amiga, meu amigo, deixe-me falar com você honestamente. A Bíblia ensina que a fé inteligente é loucura para os que se perdem. A fé em Deus vivo é loucura para os que se perdem. Veja só o que o apóstolo Paulo fala sobre a fé. Ele diz assim: "O homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque as coisas do Espírito de Deus são sacrifícios de verdade." Quando a pessoa faz um sacrifício, a palavra sacrifício já insere em si o que significa servir a Deus. É tudo ou nada. Então, os filhos das trevas, os servos, os filhos de santo, oferecem para os seus Exus, para as suas entidades, o melhor. Eles colocam toda a força no sacrifício que fazem para os Exus, orixás, caboclos, guias, etc. Mas o povo de Deus se amarra. O povo de Deus regateia. O povo de Deus fica tímido diante do sacrifício. Diz o apóstolo Paulo: "O homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, aceita as coisas do diabo, mas de Deus não." Por quê? Porque lhe são loucura. A verdade é essa. O homem natural, quando se trata do Deus de Abraão, do Deus de Isaac, de Israel, acha loucura fazer sacrifício do tudo ou nada. Mas o homem espiritual, o homem de Deus, a pessoa que é de Deus, que tem o Espírito de Deus, que é convencida pelo Espírito Santo, essa não tem dúvida, ela parte por tudo ou nada. Por isso que no nosso meio existem pessoas abençoadas, prósperas, pessoas que até estão há pouco tempo na igreja, pessoas que começaram ontem, mas que aprenderam rápido o caminho da conquista. A verdade é, o sacrifício é a menor distância entre o querer e o realizar. O sacrifício é uma atitude de fé. O sacrifício é uma obediência à voz de Deus. Só quem ouve a voz de Deus faz o sacrifício perfeito para Deus, porque os filhos de santo oferecem coisas materiais para Deus, para os seus santos, melhor dizendo. Mas o filho de Deus, ou o que é de Deus, não oferece apenas o melhor material, mas, sobretudo, a própria vida. Entrega tudo. Não apenas o dinheiro. Não apenas o carro, a casa, as propriedades, mas coloca a sua própria vida no altar, como foi o caso de Abraão.
caso de Abraão é exatamente o sacrifício que Deus quer ver em cada um de nós. Porque dizer que crê em Deus é fácil. Agora eu quero ver mostrar essa crença em Deus. Quando a pessoa mostra a crença em Deus, ela não regateia, ela não fica tímida diante daquilo que tem que ser feito. Ela parte para o tudo ou nada. Então, eu queria que você ficasse com essa palavra. A palavra que eu gostei muito, apreciei muito essa palavra do Freitas, que disse: Bispo, chega de glorificar a Deus com palavras. Agora, a gente tem que glorificar a Deus com a própria vida. Porque até aqui nós vimos glorificando a Deus com palavras e glorificando o diabo com a nossa vida. Porque se domingo pela manhã nós chegamos, levantamos as mãos e dizemos: ó, Jesus, eu te amo, eu te louvo, aleluia para lá e aleluia para cá, mas a vida, depois que sai da igreja, é um desastre. Tem que tomar ônibus, tem que pegar um ônibus, um trem, tem que pegar uma carroça para chegar em casa, uma bicicleta. Mas os filhos das trevas não glorificam a Deus, não fazem coisa nenhuma, não vivem uma vida regrada, disciplinada, de acordo com a Bíblia, e têm o que é de melhor desta terra. Andam com os melhores carros. Minha amiga, meu amigo, esse domingo nós vamos partir por tudo ou nada. Se você é fiel a Deus, se você tem sido fiel a Deus, se você tem direitos, se você tem direitos e privilégios, você sabe dos seus direitos, você é uma pessoa que anda na fé, você é uma pessoa que anda de acordo com a palavra de Deus, você é um perfeito, um fiel dizimista, ofertante, você tem colocado a sua vida no altar, você tem vivido uma vida regrada, uma vida pautada na palavra de Deus, então é você que eu convido para juntos chegarmos diante de Deus no altar e gritarmos por aquilo que ele prometeu. E cobrarmos aquilo que ele prometeu. Porque tem que começar já. Tem que começar a partir de agora. Este domingo vai ser o início de uma vida nova para você. Esse domingo vai ser o início de uma vida nova para mim, para nós, para todos nós. Nós vamos começar uma vida nova neste domingo. A partir desse domingo. A partir desse domingo nós vamos tomar posse daquilo que Deus tem prometido. Ô bispo, mas o senhor já não tomou posse? Não, eu não tomei posse não. Eu tomei posse de parte daquilo que ele prometeu, não de tudo. Eu quero tudo, ou tudo ou nada. É essa a proposta para domingo. Então você vá domingo agora, se for possível, vá vestir de vermelho. Porque quem vai vestir de vermelho vai para a guerra. É isso aí, os valentes vestem de vermelho. Deus abençoe a todos. Vamos assistir, vamos participar dessa canção. Aliás, queria que colocasse aí o testemunho de uma senhora lá da Suíça. Uma senhora que não tem as duas pernas. Ela não tem as duas pernas. Eu quero que o Willian já deve ter preparado aí. Mas veja só a proposta dessa senhora de 63 anos de idade. 63 anos de idade, sem as duas pernas, numa cadeira de rodas. Olha bem, preste atenção, ouça atentamente o que ela fala com respeito ao sacrifício. E depois nós seguimos com aquela canção maravilhosa que fala da subida de Abraão no Monte Moriá. Deus abençoe em nome de Jesus. Monte Moriá, Fogueira Santa de Israel. Dona Arlete, a senhora, esse problema que a senhora tem, foi causado por quê? Foi causado de uma operação. E tive uma gangrena numa perna. E então eles, quando me operaram a perna, cortaram a perna que estava boa e deixaram a que tinha gangrena. É, quer dizer que fizeram uma operação, amputaram a perna errada. E depois acabaram por amputar a outra. 2 dias depois teve que ser a outra. Dois dias depois.
causa da infecção. Senhor, desculpe, eu posso perguntar a idade da senhora? Eu sei que não fica bem perguntar uma senhora a idade. Sim, não tem problema, eu assumo. Tenho 63 anos. 63 anos. O senhor já está no centro de ajuda há algum tempo? Ah, sim. Há algum tempo. A senhora sente que o centro de ajuda tem ajudado a senhora? Sim, tem sido a minha faculdade. Faculdade. Pois é. Agora veio esta campanha de Israel. O que é que a senhora... O que é que esta campanha de Israel falou para a senhora? Qual é o objetivo que a senhora quer alcançar? Nascer verdadeiramente de novo. É o que a senhora quer, é nascer de novo? É o que eu quero, nascer. É isso verdadeiramente, que a senhora quer? Sim. É, mas eu sei que a senhora falou com o pastor na altura, que a senhora queria participar, mas não tinha com que certificar. Sim, não tinha. Não tinha nada para... Não tinha nada? Nada, zero. Zero. E eu orei e disse, meu Deus, está nas tuas mãos, porque eu não sei como fazer. E houve uma voz que disse, tu vais gerar o sacrifício. Foi como se alguém falasse que o senhor vai gerar o sacrifício. Uhum. Mas foi alguém que convenceu o senhor, o pastor convenceu? Não. Foi eu mesma que... É. E o que é que a senhora fez? Eu estou a fazer limpeza num apartamento de 4 peças e meia. Mas limpeza a fundo. Limpeza a fundo. A fundo. Quer dizer, e aceitaram a senhora fazer isso? Sim. Foi fácil arranjar esse trabalho? Não foi muito fácil, porque a pessoa conhece-me bem. E não foi fácil? A senhora já andava à procura de trabalho? Sim, já andava. Já andava à procura para passar a ferro, porque o trabalho que tem mais facilidade de fazer era passar a ferro. Então, e a senhora está trabalhando, fazendo esse trabalho que é duro, limpeza é sempre duro, e olhando a dificuldade da senhora, a senhora fez isso para sacrificar? Sim, para sacrificar. Fazer o quê? Como fazer que sacrifício? O que eu vou receber, né? O que eles me vão pagar, é isso que eu vou sacrificar. É? É. É o tudo. Tudo isso para nascer de novo? De novo, sim. Sabe uma coisa, dona Arlete? Às vezes, olhando para nós mesmos, quando a senhora fala assim, eu sinto-me muito fraco, sabia? A senhora é uma grande mulher e a senhora vai ser muito abençoada. Amém. Amém? Amém. É isso que nós determinamos. Seja abençoada em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Um dia em Berseba saiu, partindo para Moriá, um velho levando um menino calado a pensar. Conhecia o mistério, seguiam só os passos seus, mas eles sabiam que o velho era amigo de Deus. O dia caía e então paravam para descansar, e na madrugada seguinte voltavam a andar. O velho Abraão sem temer, sabendo que Deus grande é, seguia ao encontro de Deus para provar sua fé. 3 dias passaram e então ali conseguiram chegar, no certo lugar onde a fé ele iria provar. Os servos ficaram e assim, levando o menino ele foi, deixando a certeza que os dois voltariam depois. Isaac seguia na frente, formoso até no caminhar. Quem sabe Abraão nessa hora começou a chorar. Isaac perguntou, meu pai, cadê o cordeiro, onde está? Meu filho, o cordeiro pra si Deus proverá, proverá, proverá. Meu filho cordeiro para si, Deus proverá.
pegar. Pegou o menino e amarrou, deitou sobre o altar então. Estava bastante afiada uma arma na mão. O velho Abraão, pela fé, do plano de Deus não fugiu. Estava disposto a cumprir o que Deus lhe pediu. Mas com ele o anjo bradou: Abraão, não faças nada ao filho seu, porquanto agora eu sei que temes a Deus. Proverá, proverá, meu filho cordeiro pra ti, Deus proverá. Proverá.